utilizar o PEPA, essa linha. Deixa eu avançar. Tá, você acerta lá. É, aqui, essa daqui acerta, essa daqui. Essa daqui acerta, essa daqui se inscreve. Aqui. Essa daqui acerta, essa daqui se inscreve. Essa daqui acerta, essa daqui se inscreve. Só se descer. E tem dois assim. Não. Eu vou abrir isso. Não. Eu vou abrir isso. Assim, ela é mandar. Quer começar? É desse que eu. Que eu é. Que eu é. Ela é de mulher. Ela é de 14. Ela é de 14. Vai ser 10 para 100, que é 4, sei lá, 4 para 10, vai ser 10 para 100, vai ser 10 para 100, vai ser 10 para 100.